já, né? Pegou bem, ela é bonzinha. Tá bonzinho. Posso pôr essa parte na internet do seu filme? Oi? Posso pôr na internet essa parte bonita? Pode, pai. Pode. O seu filme vai ser o 76. Entra no YouTube e busca por vídeos Gravimagem. Então você vai aparecer todos os filmes da Gravimagem, o 76 é o seu. A cabeça não aparece o feitinho assim? 3D? É, para você ter imagem 3D, você precisa ter líquido em volta de tudo. Então, se você não tem líquido em volta de tudo, pegou muito bem ela, tá vendo? Excelente, tá? Porque não tá desenhando, tá encostado na criação, tá? No cabelo? Não, o cabelo em 3D